Não estou criticando que Shakespeare, Molière, Racine e tantos outros não são incríveis, são maravilhosos, mas eu acho que a gente tem que começar pela nossa identificação, né? E a nossa identificação é o quê? É o artista brasileiro, é o Ariano Suassuna, é o Nelson Rodrigues, é o Plínio Marcos. Fineses, bem-vindos ao Momento de Expressão, comigo, Bruno Finazzi. E ó, adentre a minha casa, entre pela porta e adentre esse momento de expressão, né? E hoje, Momento de Expressão, o Pagador de Promessas. Mas antes eu queria fazer um merchan, posso? Vamos lá. Hoje, como vocês estão vendo, eu tô vestido da camisa, da t-shirt Momento de Expressão, que há muito tempo vem sendo gestada, que há muito tempo eu tava ali, ó, gestando, eu criei já essa arte, mas só hoje deu à luz, graças a Deus. E aí elas estão disponíveis na cor branca, na cor marinho, que é uma cor que eu achei linda, que foi a última cor que eu criei, e a cor preta, né, no qual o momento de expressão fica bem expressivo, fica bem evidente. Então, assim, são hoje essas três cores iniciais. Eu tô com uma coleção vindo aí a princípio e eu tô muito feliz com esse momento, e é o momento de eu me monetizar, né? É o momento de eu poder também, há muito tempo incentivando a cultura, há muito tempo propagando os artistas. De algum modo também estou me propagando, porque quando eu entrevisto um artista, eu acabo mostrando também meus potenciais, né? De roteiro, de escrita, de comunicação, de inteligência, perspicácia. Mas agora monetizar nesse sentido. Então, quem quer adquirir a t-shirt Momento de Expressão, entre em contato comigo por direct pelo Instagram, que eu respondo um a um. Eu mesmo faço todas as transações, eu mesmo faço as entregas. Então, é isso. Se você tem interesse em adquirir, em contribuir com esse canal, adquira a t-shirt Momento de Expressão, que é 100% algodão, é um fio penteado, material de primeira. Vamos lá? Momento de Expressão, Dias Gomes, livros, né? É, como eu falei pra vocês, eu tô voltando a ler, voltando a ter essa criatividade, esse interesse pela leitura de uma forma prazerosa, sabe? Não de uma forma que eu tinha que ler texto de teatro, eu tinha que ler peça de texto, eu tinha que ler texto de alguma publicidade que eu fazia. Era um texto um pouco comercial, era um texto pelo trabalho em si, não pelo prazer. E agora, voltando a exercer o meu texto, exercer essa minha leitura, essa minha capacidade imagética de imaginar sem pretensão, de algum modo está contribuindo para expandir, me destravar minha consciência, né? Meu poder imaginativo, imagético, e para minha cocriação. E é por isso que eu estou fazendo esse momento de expressão em livros, né? Uma vez por mês, para poder contribuir, incentivar vocês também a ter esse mesmo resgate dessa imaginação que fica na sua cabeça, de você estar criando, né? Esse é o poder do livro, dessa cura, da arte. E hoje é um livro falando sobre isso, né, sobre o livro e a arte, o Dias Gomes. Para quem não sabe, Dias Gomes foi um romancista, um dos maiores dramaturgos, um dos maiores escritores da cultura brasileira. Então, certamente você já viu alguma obra dele na televisão, certamente você viu alguma coisa dele no audiovisual, né? Porque o audiovisual é um meio massificado para a gente ter acesso à cultura, porque nem todo mundo tem acesso ao teatro, nem todo mundo tem acesso a manifestações artísticas, assim, né? E o Dias Gomes, ele é marido de uma das maiores autoras de novela, né, escritora, que é a Jeanette Claire. Então, ela ficou conhecida por ser mulher dele, né, claro, pelo talento, pela obra, e todo mundo conhecia ela por conta dele. Eu já conheci o Dias Gomes por ser marido da Jeanette Claire, porque eu sou de uma geração de televisão, de novela, então eu vim associar, né, eles dois por conta dela, né, das novelas que eu não vi enquanto passava no ar, mas eu vi no Vale a Pena Ver de Novo. Acho que quem é da minha geração sabe do que eu tô falando. Então, eu queria falar sobre esse livro um pouco e sobre o que o texto, né, o que o Dias Gomes, ele fala sobre esse livro. Eu vou ler um trecho muito rápido dele e vou sintetizar para vocês a obra, para vocês entenderem o grau de consciência que ele fez esse texto e para você compreender um livro rápido, um livro de 171 páginas, mas um livro que tem totalmente
passa uma mensagem, passa um despertar de uma consciência. E eu vou ler o que o Dias Gomes falou. O pagador de promessas nasceu principalmente dessa consciência que tem de ser explorado e impotente para fazer uso da liberdade que, em princípio, me é concedida. Na luta que trava com a sociedade quanto desejo fazer valer o meu direito de escolha para seguir o meu próprio caminho e não aquele que me impõe, no conflito interior em que me debato permanentemente sabendo que o preço da minha sobrevivência é a prostituição total ou parcial. Zé do Burro faz aquilo que eu desejaria fazer. Morre para não conceder. Não se prostitui. E sua morte não é inútil. Não é um gesto de afirmação individualista, porque dá consciência ao povo que carrega o seu cadáver como bandeira. Bom, como vocês já viram aqui, o protagonista Zé do Burro, que é o personagem principal, ele morre, né? Mas ele tem uma luta, né? E a luta dele é poder concluir o chamado dele, né? Ele fez uma promessa porque o seu burro estava doente. E essa história é ambientada na Bahia, né, no Nordeste brasileiro, numa época onde a simplicidade, onde era tudo muito simples, com a sua escassez que retratava o Brasil, hoje é diferente, né? Hoje cada dia está provando mais o tanto que o Nordeste é rico, mas ali mostra o tanto da simplicidade local e da simplicidade do brasileiro, né? A brasilidade, esse sentido de brasilidade. Ele fez uma promessa, porque o seu burro fica doente. E por um milagre, né, ele fez uma cura lá, a modo dele, que eu não vou revelar aqui. E aí ele acredita que ele fez uma promessa pra Santa Bárbara, né? E a Santa Bárbara, segundo ele, atendeu esse pedido, ou seja, a fé que ele tinha, né? E aí, só que quando ele foi ele foi fazer essa promessa, ele fez uma promessa no terreiro de Candomblé. E tem o sincretismo religioso, né? Santa Bárbara seria Iansã no candomblé. E todo mundo sabe o que é sincretismo, né? Porque os negros precisavam cultuar os seus deuses, cultuar os seus santos, cultuar o seu religare com essa... Mas os jesuítas não deixavam, né? Então, naquela época dos padres, tinha que ter... Eles sincretizavam porque tinha as mesmas forças, as mesmas características, né? Mas sobre voltando ao Zé do Burro, o Zé do Burro, ele cumpre, ele faz a promessa, o pedido é atendido, e ele vai cumprir, andar 500, 600 léguas até poder entregar, andando de cruz, com uma cruz enorme, até a igreja de Santa Bárbara. E ele vai andando com sua mulher Rosa. E chegando na cidade, que tem a igreja oficial de Santa Bárbara, o padre, que é o sistema religioso, não deixa ele entrar. Porque quando ele começa a contar a história e fala que ofereceu essa promessa, né, do burro dele à Santa Bárbara, a Iansã no terreiro de Candomblé, a religião começa a brigar uma com a outra, começa a falar que não pode, que a Santa Bárbara, que a Iansã é demônio, que é isso, que é aquilo. E então o sistema religioso impede dele poder entregar e cumprir essa promessa, que era deixar a cruz dentro da igreja, do templo religioso. Resumindo, todo um circo é armado, porque toda a cidade fica ali de camarote, de plateia, assistindo e ao mesmo tempo procurando saber, mas não se envolvendo diretamente, né? Ninguém de fato ajuda-o, né? Oferece ajuda com algum interesse, ou todo mundo tem seu interesse em poder explorar desse grande circo armado que o Zé do Burro tá fazendo, né? Como protagonista, né? De trazendo esse movimento, essa notícia para a cidade. Desde a mídia, desde jornal, desde dono de venda, desde de mulher que vende venda em frente à igreja, a todo mundo tem seus interesses ali sobre o Zé do Burro. E resumindo, como eu falei, ele não consegue entregar, né? O sistema religioso é impedido. E quando termina a história, né? Quando ele morre, acontece um acidente. E vocês têm que ler o livro para poder saber, porque é muito rapidinho, vocês vão gostar. O padre permite. E aí termina com a Rosa falando que agora, que depois de morto, que você vai deixar que ele vai permitir que ele entrou. E ali fica uma reflexão na cidade, né? A cidade, todo mundo que deu esse palco pra ele, que ficou vendo esse palco dele, esse show, entre aspas, começa a carregar o corpo dele, né? Então, pra dentro da igreja. E
A grande mensagem é exatamente isso, porque todo mundo começa a barganhar com ele, querer barganhar alguma coisa para ele poder se vender. Tipo, a própria começa com a mulher dele, né? A Rosa. Não, você já entregou até aqui. Santa Bárbara já entendeu que você já entregou. Não, aí ele fala, mas eu preciso entregar nessa igreja. Aqui não é a igreja. Então, essa é a mensagem que o Dias Gomes está falando, no sentido de ele não se, de o Cé do Burro não ter se prostituído. Ele não vendeu seus valores, o que ele acreditava. Se era certo ou não, era a crença dele, sabe? A simplicidade dele. E, para quem não sabe, essa peça foi feita a primeira vez em 1960, no Teatro de Comédia. Teatro de Comédia, vamos ver. Em 1960, no Teatro Brasileiro de Comédia, em São Paulo, com os seguintes intérpretes: o Zé do Burro como Leonardo Vilar, a Rosa com a Natália Timber, Marli como Cleide Iaconis, Iaconis, e o Bonitão, que é o Maurício Nabuco. Então, só pra você ter ideia, olha o texto de que época que é, né? E a Natália Timber, eu tenho um grande carinho por ela, é uma grande atriz que um dia eu vou deixar aqui um artigo que eu fiz também há muitos anos atrás, falando quando eu a conheci, e que foi uma pessoa maravilhosa, assim, que sempre me identificou como artista, sem nem ter ainda minha consciência artística desperta, né? Nossa, tava super, assim, tava num processo. Então, eu tive o privilégio de conhecer essa grande dama do teatro, conviver com ela, e dali já vindo no processo, né? Porque tudo contribui para o seu processo de despertar artístico. E ela me identificou como artista, assim, por falar como esse menino é artista, o nível de cultura que ele tem, olha como ele fala. E eu fico muito feliz, assim, de algum modo, fazer parte dessa história, né? Fazer parte, você imagina, foi feito, quando ele fez essa peça, esse texto, fez por uma das maiores atrizes do país. E assim, o que é legal é a mensagem, né? Porque a mensagem é de você. Você tem que ter uma consciência, independente do caminho que você faz, independente do lugar, dessa prostituição que ele fala de ideias, de algum modo, não barganhar o que você tem, mas assim, de algum modo você saber agir de uma forma, maleável para poder viver nessa vida, porque a gente é de algum modo bombardeado por mídia, né? A gente, por exemplo, a gente como artista, nem todo mundo sobrevive como artista. Né? Ele precisa fazer publicidade de ideias que às vezes não tem nada a ver. Por exemplo, eu fiz uma vez um comercial de uma telefonia, sendo que a telefonia falando de conexões reais, sendo que o que ela vende é a conexão virtual, sabe? Mas ao mesmo tempo, você saber utilizar com uma consciência a tecnologia a seu favor é um despertar, né? Então é isso. Eu acho que é uma dica de leitura hoje vai o Dias Gomes, o Pagador de Promessa. Eu sei que às vezes eu faço muitas conexões de muitos assuntos, que minha mente é igual um quadro de Picasso, e depois que ela faz uma pintura, uma ideia de uma pintura, né? Uma pintura bonita, mas eu espero que eu tenha passado essa mensagem, tenha incentivado vocês à leitura e incentivado a conhecer, né? O Dias Gomes, a Jeanette Clare, grandes autores, essas grandes pessoas que fazem parte da nossa cultura. Não estou criticando que Shakespeare, Molière, Racine e tantos outros não são incríveis, são maravilhosos, mas eu acho que a gente tem que começar pela nossa identificação, né? E a nossa identificação é o quê? É o artista brasileiro, é o Ariano Suassuna, é o Nelson Rodrigues, é o Plínio Marcos, que retrata temas que é tão atual, sabe? Que a sociedade vive com isso, com a sua hipocrisia, com a sua. Sabe, você se diverte, tem palavrão no meio, então eu acho que isso que é a cara do Brasil, né? Eu acho que você tem que começar por esses autores, artistas, assim, escritores do Brasil, sabe? Porque aí você começa a pegar a gosto pela leitura, a sua mente, que nem eu falei no início do vídeo, imaginar, e você começa a ver que o tanto que é próximo de você, não é distante, né? Eu me lembro quando falava, quando era criança. Falei do livro do Xangô aqui, do Jô Soares, né? Que eu tinha uma paixão, que eu vi ele anunciando no, no, na, nas entrevistas dele no programa. Olha, o Jô, o Xangô, na sua segunda, terceira edição, sei lá, que ele falava, o Jô Soares falava. E eu ficava super, falei, um dia eu vou ter um livro dele. Olha como é que é, porque é a realidade que você veio, a cultura que você veio, né? E quando você
de repente você vê, você já está num processo de despertar artístico, ou num despertar de uma consciência para o mundo, né? Eu falo num despertar artístico porque é o meu nicho, mas é um despertar de ser uma pessoa muito mais do que isso, né? Muito mais do que um sistema que vende para dar lucro, sabe? Um cidadão consciente, um cidadão que vem aqui para servir o próximo, né? Você quer servir a Deus, como a religião fala, né? Que você tem que servir, serve no próximo. Eu acho que esse é o chamado. Gente, para não me alongar, é isso. Adquira o Momento de Expressão, a T-shirt, você vai estar contribuindo com esse canal, você vai estar contribuindo com o meu ministério, que é a arte, que é a palavra, que é a cultura. E disponíveis nas cores que eu já mostrei, né? Marinho e preta. Preta. Gente, o Anderson, um colega meu, colocou. Meu Deus, ficou lindo com a preta. A Alicia pegou também, ficou lindo. E é isso, eu tô muito feliz. Se inscreva no canal, compartilha quem tá nesse processo, quem gosta de arte, cultura, quem ainda tem ainda esse desejo, assim, de conversar sobre isso, de se alimentar, de usar a intelectualidade à disposição da sociedade, assim, que eu acho que esse é o meu chamado. É isso, obrigado.